Meus amores, ainda no ritmo das festas juninas, vocês sabem que existem várias coisas que fazem parte dessa festa. E hoje a Pro trouxe o chapéu com umas letrinhas. Sim, umas letrinhas. E nós vamos descobrir as letrinhas que estão aqui dentro do meu chapéu. Vamos ver se vocês conseguem adivinhar? Vamos lá? Que letra é essa? F. E essa? O. E essa? G. E essa? U. E essa? E. E essa? I. Quem adivinha essa? R. E essa? A. Olha o nome que foi criado e foi formado. Fogueira. Fogueira. Vocês podem brincar do lado da fogueira? Não. Só quem pode mexer na fogueira e construir uma fogueira de verdade são os adultos. As crianças têm que ficar distante para não se queimar, ok? Para a nossa arte de hoje, nós vamos fazer uma fogueira. Sim, uma fogueira, mas é uma fogueira muito legal. Não é uma fogueira que queima não, viu? Vamos lá estimular essa coordenação motora? Vem com a Pro! Para a nossa arte do dia, vamos precisar de uma folha de papel ofício ou um caderno de desenho, palitos de dentes ou palitos de fósforos, ou até lasquinhas de madeiras, como vocês preferirem. Vamos precisar da cola, lápis de cor, uma canetinha da preferência de vocês. Primeiro passo, pegar os palitos que preferirem, ou de dente ou outro que você tenha em casa, e vai formar aqui a sua fogueira. Vocês podem usar quantos palitos vocês desejarem, tá bom? Só que para colocar aqui esse palito, vocês vão utilizar cola. Vamos colando o palito. Ó, cola. A cola. Essa atividade é uma atividade que trabalha a coordenação motora fina. Estimula a coordenação motora. Então, vamos estimular essa coordenação motora. Agora, com a canetinha, vocês vão fazer o formato de uma fogueira. Use a criatividade de vocês e faça do jeito que vocês quiserem. Tá bom? Agora, a Pro vai usar aqui, ó, o vermelho. Vai pintar a parte de fora da fogueira. Ó. Ó. Vai pintando. Pode colocar toda a forcinha para pintar a sua fogueira. Ela vai ficar muito linda.
Agora, com a cor amarela, vai pintar na parte de dentro da fogueira. Pronto. Com a ajuda de um adulto, vocês vão escrever aqui em cima o nome, ó, ou aqui embaixo, onde vocês preferirem. A Pro vai escrever aqui, ó, fogueira. Que lindo, né? Pronto. Está pronta a fogueira da gente. Vocês só precisam da ajuda de um adulto.